que é hoje a receita? A gente vai fazer... como é que o nome é? Como você esqueceu isso? Como é que eu esqueci? Geleia de jabuticaba! É que é tanta emoção, né? É muita emoção, né? Geleia de jabuticaba, menino. Como é que você aprendeu, Alexandrina? Aí foi uma mulher lá na Uva Nova. Ah, é? Eu entrei na casa da mulher e vi a mulher fazendo. E eu perguntei pra ela, assim, eu tô fazendo geleia de jabuticaba. Daí eu disse assim, mas como que a senhora faz? Ela disse assim, cozinha jabuticaba, depois bate no liquidificador, passa na peneira e põe ela pra apurar com açúcar. Nossa, cozinha e bate no liquidificador? No liquidificador. Nossa, vai a casca inteira? Com então. Tudo, nossa, com que interessante. É, interessante. E não fica aquele gosto pegando assim? Pode ficar um pouquinho. Um pouquinho. Porque é muita casca, né? É muita casca, é né? É muita casca, mas o açúcar eu acho que tira. Tá. Daí a gente vai fazer... Você acha? Você nunca fez depois que você viu ela fazendo? Depois que eu vi ela fazendo, não. Mas ela me ensinou eu fazer assim. Então, eu cheguei, ela tava fazendo. É. Ela disse assim, você não quer ver? Depois ela me deu um pouquinho, mas não ficou travando muito, não. Posso dar um palpite já, então? Pode. Já que você nunca fez, né? Pode. É o seguinte, quando bater no liquidificador, não bate demais. Ah, só tá. Bate pra tirar a polpa, isso. Ah, porque tá se bom. Bater muito, aí vai sair muito do vai amargo. Vai sair muito amargo. É, só dá uma batidinha. Ah, tá. Então vamos ver. Porque okay. ela disse, eu tava com pressa, daí ela disse assim, eu vou lhe ensinar assim por cima, que você tá com pressa. E eu, curiosa, né, queria aprender, né? Como sempre, né? É. Então, o que que você botou ali, jabuticaba, que você colheu do seu pé? Jabuticaba e água. E água, só tem isso? Só tem isso. Jabuticaba e água. E água. Ok, e agora quando o Valdomiro acendeu o fogo, a gente começa. É. Não, agora já pode pôr aqui? Então, peraí. Então, isso aqui, conta pra gente, o que que você fez? Você pegou hoje de manhã? Eu peguei hoje de manhã, o Valdomiro lavou e eu coloquei aqui no fogo pra cozinhar. Quanto tempo você cozinhou, mais ou menos, você sabe? Ai, não sei mais ou menos não, porque ela ficou um tempão aí cozinhando e eu fui fazer outras coisas e não vi. Mas assim, foi uma hora, foi duas horas? Eu acho que, não, é menos de uma hora. Ah, menos de uma hora? É, menos de uma hora que eu voltei aqui, ela já tava cozida. Ah, tá bom. É. É, não tem cara que ficou muito tempo, não. Não, não tem não, olha, deixa eu ver. Vamos experimentar pra ver que gosto tem? Deixa eu ver se ela vai travar. Deixa eu ver. Vai. Mas então, se a gente tirar a casca... Não, não vai dar certo. Se a gente passar na peneira. Eu acho que é melhor na peneira do que no liquidificador. Do que no liquidificador. Eu acho. Então vamos. Boa ideia. Vamos tentar. Pera aí que eu vou pegar a peneira. Boa ideia. Nossa. Então vamos passar. Você vai manchar essa linda peneira? Vai ficar pra sempre essa cor, hein? Não, não tem problema. Não? Mas não é sujeira. Aí fica história, né? Não, fica história da geleia do jabuticaba. Beleza. Essa torneira é doida, ó. Tem até água quente, né? Se demora muito a usar, vai esquentando no cano. Mas você viu que ficou da hora aqui? Não, ficou maravilhoso. Nossa. Ó, se botar um quartinho ali, eu alugo pra dormir. Você vem morar aí, Chico? Eu venho daí, não preciso ficar vindo aqui. Mas tem o coisa ali. É bom, Chico, daí a pessoa não fica aí ligando pra você enchendo o saco seu, é, né? Aquela já baiana, tá aqui perto da pessoa. Eu já tô do lado, é. É. Eu já fala buzina no ouvido mesmo. Ô, Chico, o que que nós vai fazer amanhã? De lá ela grita. O que que tu tá achando? Eu acho que não vai dar certo. Não? Só que vai dar um pouco mais de trabalho, né? Não, eu quero ver a grossura. Do que vai sair, deixa, né? O que vai sair aqui. Não. Ah, vai, eu acho que vai. Mas deixa eu ver um lá que eu bati no liquidificador. Ah, então vamos comparar. Ah, é só a gente experimentar, né? É, só experimentar. Vamos experimentar os dois, aí a gente sabe. É. Esse aí é o que você já fez? É o que eu passei no liquidificador. Mas cadê uma colher pra nós experimentar? Vai com o dedo mesmo, deixa eu ver. Vai com o dedo mesmo. Seu dedo tá limpo? Não, não fica ruim não. Hã? Pode bater no liquidificador. Pode bater, filho. Pode. É isso que eu tô falando. Não fica travado não. Não, não fica. E rende mais. Ah, e vai render mais. Não, e a polpa dela, ó, tá vendo? Fica mais grossa. Fica mais grossa. E aqui não, aqui só vai ficar o suco e vai perder toda a polpa. É, então, Chico, pare de dar palpite, Chico. Pare, Chico. Pare de dar palpite. É, que eu, logo que ela começou a fazer, eu falei assim, pô, vai ter uma perda muito grande aí. Não, é aqui, né? Não dá certo. Do jeito que ela tá fazendo aqui. Não, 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 mas ela vai fazer assim agora. Não, agora isso, eu então. Vou fazer, eu vou pôr. Me dei o copo do liquidificador. Bom, então vamos bater porque no liquidificador. Porque eu já fiz o teste antes. Ah, você já tinha feito? Antes. Ah.
Ontem eu fiz aquele teste ali de bater no liquidificador. Alexandre, você é mais inteligente do que eu pensei, viu? Pois é. É mais inteligente que eu? Não, é mais inteligente do que eu pensei que ela fosse. Não, eu já vi, ela já me falou que fizeram um gato aí. Ah, não fala gato. Não, não, é gambiarra. Gambiarra. É gambiarra. Gambiarra consultiva. É. Nossa, menina. Vai ficar vermelho, viu? Tô pensando um jeito de te ajudar aí, porque vai ter muito pra fazer, né? Pra você ir passando? É. E passando ela no liquidificador? É, ou no liquidificador ou na peneira, um dos dois. Não, melhor então você vai passando no liquidificador. É. Mas eu queria pegar aí o tripé, eu vou lá buscar. Aqui, ó. Olha aí, Chico, ó. Tá vendo? Olha, já fica uma grossura boa. É. Né? Tá vendo? Ela já fica bem gorda mesmo. É. Ela, segundo ela, falou que não demorava muito pra apurar. É, não. Talvez não. Eu que tô... No fogão de gás, sim, demora. Mas no fogão a lenha, ela não vai demorar. Rapidinho, né? É, segundo ela falou. É que eu disse, eu trabalhava na época e eu tinha que subir um morrão. Ah. E a gente foi lá passear na casa dela e chegou lá, ela tava fazendo. Daí não deu pra eu ver. Tudinho. Era mesmo, tudinho. Ela me explicou assim por cima. Então nós vamos ter que adivinhar o ponto, né? Não, o ponto é quando tiver um pouco grossa, assim. Ela vai ficando, soltando um pouco da vasilha. Sei, quando solta do fundo. É, do fundo. Uhum. Ela falou. Mas escuta, você passeava na casa das patroas? Eu passeava. Não, a vizinha dela eu passeava. Você ia com a vizinha dela? Eu ia com a minha patroa na vizinha dela. Às vezes a gente ia tomar um café. Ah, entendi. Você ia com a sua patroa na vizinha dela. Você era chique, tipo assim, ó. Você era chique. Eu tava mais ela, as meninas eram pequenas. Eu tava mais ela fazendo uma caminhada, colocando as crianças pra andar um pouquinho. E daí ela entrava lá. Vamos ali, Alexandrina? Vamos. Não precisa falar duas vezes. Não precisava falar duas vezes. Eu era, Chico, não tinha esse negócio porque eu era empregada ficar lá só fazendo serviço. Não. Quando não... eu chegava, eu pedalava no serviço. É. Pedalava e depois ficava livre lá pra passear. E depois eu ficava livre pra passear. Muito bem. Não tem diferença, né? Não, eu sentava na mesa tomando café com elas, batendo papo. Todas as casas de patroa sua, você sentava na mesa? Quase todas. Quase todas. Quase todas. Teve uma ou duas que não? Não, porque às vezes eu não. Só assim, eu não gostava quando o marido dela tava. Ah, quando os maridos tava não. Não. É. Mas ele chamava, vem Alexandre, mas só que eu, não. Mas por quê? Qual a diferença? Os dois eram patrão. Mas o homem é mais diferente, né? Como? Diferente como? A cor também não estava. Não, que cor do patrão? Ele disse que é eu que me chamou de escravo, ó. Não, mas peraí, você sentava na mesa numa boa com a patroa, né? Com a patroa, por que sim. Que quando o patrão sentava, você não ficava à vontade? Isso que eu quero saber. Ah, eu achava meio esquisito. É? É, não, com ela sim. Agora com eles, não. Não? Não. Você ficava sem graça? Hã? Você ficava sem graça? Eu ficava sem graça. Mas porque você não tinha intimidade com ele? O que que é? É, eu ficava muito sem graça, eu não queria sentar com ele. Ah. Com ela sim, com ela eu sentava, ficava fofocando. Bom, é que papo de homem é diferente papo diferente, de mulher. É diferente, né? É. Não, e mesmo assim, eles tomando café lá e eu lá no meio, pra almoçar eles chamavam também. Vem, Alexandre, não tem ninguém melhor do que ninguém. Você é da casa. Eu digo, não. Mas quando o patrão tava, você não ia, então? Eu não. Não ia, não. Entendi. Não gostava, de jeito nenhum.
faz uma hora que a gente tá aqui, Alexandrina. É? Agora isso aí vai começar a baixar. Você tá experimentando ela de vez em quando ou não? Tô, de vez em quando eu experimento. Mas se vier de chuva... Ah, mas é pra mudar mesmo. Mas tem. Aqui, ó, tá vendo? Ó, que ela já tá, ó, engrossando. Aí já tá engrossando? Já, ó. Aí, ó. Já tá com jeito de geleia? Aham, já. Aí, ó. Aí. Mostra aí, mostra aí. Aí, é, agora já tá parecendo geleia mesmo. É. Alexandrina, rapaz. Essa menina vale de ouro, rapaz. Ó. Só ouro? É. Eu falei, depois quando eu cheguei em casa na dona, na minha patroa, eu falei assim, olha, eu perdi o tempo, mas que eu acho que eu aprendi a fazer aquela geleia, eu aprendi. Ó, aí, ó. Já é geleia, né? Aí, tá vendo? É. Aí, ó. E o pior é que tá gostosa. Tá gostosa, né? Uhum. Quando apura assim, fica boa, né? Uhum. Alexandrina, eu acho que você fez uma boa coisa quando você tirou a espuma, viu? Então, porque quando o seu Pedro, a gente ia fazer melado de cana, ele tirava aquela espuma porque ele disse que atrapalha. A gente gosta de ver fervendo assim, ó. E a espuma não deixa ficar fervendo. Então tem que tirar e atrapalha. Mas é só no melado ou em outras coisas? Na geleia também. Uhum. A geleia também. É isso. E agora aqui, ó, tirou, tá vendo? Não tem aquela espuma mais. É, ficou interessante. Uhum. Mas então, eu acho que é certo, porque a espuma, ela leva sujeira pra cima. Ela leva sujeira pra cima. E aí, a gente já tirou. E aqui ela já tá dando ponto, ó, tá vendo? Já tá começando mesmo, a brilhar. Ó. Verdade. Ela tá segurando na colher de pau. Uhum. E brilhando. E quando ela vai grudando aqui assim também, ó. Esse na bordinha, né? É. Olha, menino, que vermelho. Tá linda a cor. Muito bonito. Ô, Alexandre, nem doce de jaca você já fez? Não. Perguntaram. Não, doce de jaca eu fiz só um pouquinho. Muito não, só um pouquinho assim. Mas eu sei fazer também. Sabe? Sei. Mas era em calda ou não? Em calda. Em calda. É, em calda. Com jaca dura, né? Ou jaca mole? O que eu fiz foi mole porque a mulher me deu a jaca. Era muita jaca e eu cozinhei um pouquinho. Era jaca mole? Era jaca mole. Mas diz que a dura também é bom. É bom, né? É. Pode... Se você conhece tamarindo... Nossa, eu também gosto. Também a geleia de tamarindo. A geleia de tamarindo deve ser muito boa. Muito boa a de tamarindo. Só que onde é que a gente vai achar tamarindo? Uma bandejinha assim no supermercado é caro pra gordo. Alexandre, vem aqui, ó. Do lado dessa peneira, ó. Da peneira? É, mas fica no sol. Seu rosto no sol. Aí, assim. Sabe por quê? Porque, assim, o seu lenço tá e o seu batom tá combinando com a peneira e com a jabuticaba. Por isso que eu coloquei. É. Porque eu sabia que ia combinar. Ah, você sabia? Eu sabia. Tá esperta, viu? Viu? Ela quer parecer bonita, né? Bonita, na fita. Né? Tá certo. Ficou bonita mesmo. É. Eita, Valdemira. Isso aí atrapalha o organismo, viu? Atrapalha. Comer muito e top. Em top. Cuidado, Valdemira. Mas não tô... Cuidado pra não explodir a noite, né, cara? Não, mas não tô engolindo ela inteira, não. Não, mas não importa. Não importa porque um pouquinho da... E a gente tá comendo essa geleia também? Isso é uma entupidor de intestino. Não, mas a geleia não. Não sei. A geleia acho que não, porque não tem caroço aqui, filho. Isso aí é o caroço, que engole com caroço e tudo. E eu tô achando que é a casca, viu? Não. Você acha que é o caroço? É o caroço. Tô com dó do jacu, então. É. Ele comeu pra caramba isso aí. Nossa, abaixou pra caramba, né? É, mas ela já tá dando ponta lá, tá vendo que ela tá borbulhando? Eu falo assim que mais uma hora vai estar pronto. É. Mais ou menos. É, mais ou menos. E se o fogo ficar forte, é menos tempo. É. Alexandrina, esse vídeo vai ser facinho de fazer. Porque esse vídeo não tem as histórias da Bahia, né? Então, na Bahia não tem jabuticaba, tem umbu. Você não conhecia jabuticaba lá na Bahia? Na Bahia, não. Não? Não. Nem tinha ouvido falar, nem não. Nada? Na Bahia tem mangaba. Araci. Araci? É. Nossa. Que é uma frutinha bem pequenininha. Caju e cajuí. Nossa, cara. Caju.
caju é grande e o cajuí é bem pequenininho. Mas o cajuí é igual o caju, pequenininho? É igual o caju, só que ele é bem pequititico. Sei. E a castanha dele é minúscula, bem pequenininha. É um mini caju, então. É um mini caju, é. Na Bahia não tinha jabuticaba. E o araci, o que que é? Araci é uma árvorezinha que dá assim pequenininha no mato e que dava aquelas frutinhas pequititicas. Será que você já ouviu falar murici? Será então, que pode ser o mesmo? Pode ser o mesmo, é. Porque eu acho que murici é um pequenininho. É. Ele é cor de laranja ou não? É esse mesmo. Muita goiaba, tinha muita pinha. Araçá. Araçá. Muita aquela fruta-pão. Fruta-pão. Muita também. Tá, muito licuri. Muito licuri, claro. É. Mas assim, que fazia geleia, assim, igual esse de jabuticaba que a gente tá fazendo, tinha alguma fruta? Ou vocês, geleia vocês não faziam? Umbu. Umbu a gente fazia o doce de umbu. Como que é o doce de umbu? A gente põe pra cozinhar e põe ele pra apurar, assim, fazer o doce. Em calda? Não, ele duro, assim, de corte. Ah, de corte. É, de corte. Ah, igual goiabada. É, igual goiabada. Daí coloca num tabuleirozinho, assim, pequenininho, uma forminha de madeira. Sei. E tira ele. Fica sei. Durinho. Uh-huh. É uma delícia o doce de umbu. Tem gosto de alguma coisa parecida que dá pra falar, não? Não, umbu mesmo. Umbu mesmo. E que fazia umbu também, faz a umbuzada. Umbuzada é o quê? É tipo um danone. Do umbu, a gente bate ele, com cozinha leite. E bate ele e coloca leite. Come com farinha, né? Come com farinha, claro. Come com farinha. Eu comia com farinha, adorava. Aqui eu comprava, quando seu Pedro era vivo, tinha um homem que vendia... Ali de junto da Oscar, mas o homem morreu. Vendia umbu? Vendia. A fruta? Aham, vendia. Aqui vendia. Ali também. Umbu. Umbu é já cajá. E essas frutas assim, dava sozinha ou tinha que plantar, Alexandre? Não, assim, o pai das meninas plantava o pé, mas ele nascia sozinho. Dava sozinho? Dava sozinho. É igual goiaba aqui, né? Igual goiaba, é. Você planta uma e vai dando um monte, porque o passarinho vai espalhando. O passarinho vai espalhar, E o passarinho ia espalhando e ele nascia em qualquer lugar. Só que é uma árvore grande, igual assim, jabuticaba. Só que ele dá assim, ó, redondinho. Você tá falando de qual? Do umbu? Umbu. Umbu. É. Nossa, é muito... A gente tinha uma roça que tinha muito. Tá ficando boa, Alexandrina? Isso vai ficar muito bom. Caraca. Vamos vender. Olha, ela já não tá caindo já. Não, olha. Não, eu já experimentei uma hora que você não tava aí. Experimentei escondido. Nossa, menina. Tá vendo, Chi? Você experimentou escondido. Escondido é mais gostoso. Nossa, escondido menina. É mais melhor. Olha aqui, passando pão. Tá vendo que ela já tá? A natinha? É, deixa aí, assim, me parar de botar aqui. Isso aqui com bolacha de água e sal é uma delícia. É. Mas eu não sou muito chegada porque eu gosto de... Você gosta de gordura e doce, né? É, manteiga. Porque lá na Dona Senhora, a gente não comia geleia, comia doce de banana com pão e doce de leite. Doce. E a nata do leite, eu adorava. Uhum. A nata do leite era grossona assim. Sim. Que a gente tirava aquele temperão de nata de leite. Amarela. Uhum. Ó, hoje nem leite não tem, quanto mais a nata. Olha. É, ela já não tá caindo, né? De onde você tirou isso aí? Do tacho. Ah, mas da beira, né? Não, do meio. Ah, tirou do meio? E já não tá caindo? Não. Então tá quase bom, Alexandrina. Tá quase bom. Tem que arrumar acho que um prato aí pra gente já testar isso aí, né? É. Quer que eu vou lá buscar? Vou lá buscar um prato. Vamos ver. Agora deixa esfriar. Deixa esfriar, pra ver. Olha que bonito. É lindo isso. Olha. Ontem que eu disse assim, eu vou tirar jabuticaba, porque eu vou falar pro Chico se ele quer fazer a geleia, porque ele vai adorar, porque é natural, né? Sim. E vai ficar muito bonito no vídeo. Claro. Olha como é que ela fica, tá vendo? No vídeo e no vidro. No vidro. Olha como é que ela fica. Não, eu acho que ela já tá quase no ponto, já. Viu? Se é que não tá. Já. Já passa quente assim, imagina. Imagina ela fria. Ela fria, vamos ela tirar? Vai endurecer mais, vamos. Vamos tirar, né? Vamos. Nossa. Tá filmando, Alexandrina? Tá filmando? Tá filmando?
Tá filmando, Chico? Que pesado, aonde? Nossa, Chico, pra mim tá pesado. Você é homem. Que é isso? Onde tem homem, as mulheres não pegam peso. Pronto. Né? Volta pro seu lugar, mulher. Agora. Volta o Milene, já tirou. Chegou atrasado. Agora vem, faz o outro. Não, é que eu tava lavando louça, porque eu sei que vai sobrar pra mim mesmo, né? Ah, mas você é maravilhoso. Você nem espera mandar, né? Não. Você viu o que ela falou? Não, que eu sei que vai ficar pra mim, porque eu vou ficar esperando. Mas você escutou o que ela falou? O quê? Não? Você é maravilhoso. É, você tem que escutar essas coisas, Valdomiro. Não, não adianta me agradar, não, que essa receita de hoje, eu tenho... Grande participação, grande, né? Grande participação nela. É, não vem com conversinha fiada, não, tá? Você trepou pra... Copiou, Chico? Você trepou bastante pra conseguir fazer esse doce, trepei, né? Pra caramba nesse pé de jabuticaba aí, pra quê? Você fazer nome? Que isso? Só pra lá. Nossa! Nossa! Acabou comigo. Todo menino se irrite. Gente, eu pensei que vocês eram um casal. Nossa. Feliz e harmônico. Não se irrite. Nada. Não se isso. Fala mais aqui também? Pode, porque essa daqui eu vou deixar pra amanhã. Cor, filmar essa cor, ficou muito linda. Olha aqui. Ah, cor em... Ai, ficou legal, né? Não, é o verde, verde com... Isso, exatamente, é. Olha. Isso aqui é a cara da Alexandrina. Cores berrantes. Cores berrantes. É. Berrantes. Cores que não conseguem ficar quietas. Pronto, aí já tá pronto. Já. Aqui, ó. Quanto tempo ficou mais pra ver? Nem tá virando mais. Gente, olha lá. Ah! Eba! O teste é isso aí, ó. Tá vendo, né? Tá. O teste é esse. Suiu. A geleia de jabuticaba da Alexandrina. Nossa, Alexandrina, você é muito inteligente. Pronto. Não pode dar corda, não pode dar corda. Depois fica dando trabalho pro Chico, tem que cortar. É, vou ter que cortar essa parte, Alexandre. Corta pra mim. Não, porque o povo fala que você é humilde, mas eles não vão acreditar. Não vão acreditar. Mas eu sou, gente, eu ainda continuo humilde. Você continua? Continuo. Até quando eu ganhar minha casa, eu vou continuar sendo humilde. Até quando você ganhar a casa. Até quando eu ganhar a minha casa. E o que, que vai acontecer quando você ganhar a casa? Mesmo depois, fala. Mesmo depois que eu ganhar a minha casa, bom. Eu vou continuar sendo humilde, sorridente, sim, agradecendo a Deus todo dia e a vocês também. E mais ainda, porque você tem sua casa pra morar. Pois é, né? Mais ainda. Legal. Gente. Isso porque ela não gosta de geleia, hein, gente? Mas essa tá boa. A gente vai poder experimentar também? Vai. Então vamos sentar lá e dar os abraços e experimentar. Olha, menina! Olha a cor que deu, pô. Não é que ficou... Ui, não é que ficou parecendo a geleia pronta? Isso, não, isso geleia aqui na geladeira, então, ó. Alexandrina, ó, eu adorei, viu? Agora vai querer o pão, fazer o pão inteiro, que é muito legal. Também. Ah, dá um pãozinho pra mim também. Não. Esse aqui tá bom. Cara. Pessoal, ficou muito legal. Eu não botava muita fé nessa geleia, não? Ó, Chico, você tá... Não, deixa eu falar. casca batida de jabuticaba, casca... Experimenta comer casca de jabuticaba pra ver que gosto tem. Mas o sal tirou o trago dela, não falei pra você? É, tem um travinho no fundo, mas... Só um pouquinho. Eu achei gostoso esse travinho aqui. Mas isso é um chalme. Tá boa, tá boa. Ô, Valdomiro. Ah, você tá passando já? É. Dá a sua opinião, senta lá. Senta lá. Deixa eu experimentar. É claro. Ó, eu aprovei, Alexandrina, que não gosta de geleia, aprovou também. A minha ficou chique, olha, gente. Ó. Olha! Uau. Faltou manteiga aí, né, Rondomino? Não, é muita gordura. A manteiga vai estragar. É, muita gordura, não pode. Gordura não pode, né? Não, gordura não. Vamos evitar a gordura. Vai lá, experimenta aí, Rondomino. Que gosto tem. Nossa, ficou uma delícia. Ficou bom pra caramba. Muito, muito bom. Cara! Ó, gente, eu ia levar só um pouquinho, mas eu vou levar um poucão. Viu? E a gente só fez metade da jabuticaba, eu falei pra Alexandrina, vai dar muito trabalho, é melhor dar a outra metade, assim, porque é muito trabalho. Mas agora acho que vale a pena fazer. É? Tô falando pra você? Alexandrina é inteligente. Tô inteligente. Dá corda pra ela, né, Valdomiro? Nossa, dá corda pra ela. Dá corda? Boa alto, né? Ô, moçada, tem uma novidade.
a Betânia e o Fernando, que são a filha, a Betânia é filha do Valdomiro e o Fernando é genro do Valdomiro. Na calada da noite, eles fizeram um site que chama-se Receitas da Alexandrina. Lá tem praticamente todas as receitas com a descrição e o modo de fazer. Aí tem a fotografia e tem o vídeo. E eles estão montando também uma fanpage no Facebook. Eles estão fazendo uma coisa bem legal lá. E já está ativo esse site. Não está completo, mas você já pode entrar. É www.receitasdaalexandrina.com.br. Dá uma olhada lá, gente. Agora a coisa está crescendo. Está crescendo. Está crescendo o negócio. E vai crescer. E meu sonho é que nós voemos tudo junto aqui. Se Deus quiser. E eu quero apresentar para vocês o Fernando e a Betânia, que eles são gente muito legal. Muito. Eu queria que eles estivessem aqui experimentando com a gente. Mas eles não vieram. Eles não vieram, mas uma hora eles vão aparecer e eles vão entrar nesses vídeos aqui. Porque, olha, eles vieram pedir para mim se tinha autorização para fazer isso. Eu falei assim, gente, mas por favor, tudo que for para ajudar a Alexandrina e o Valdomiro e nós, pode fazer, né? Porque isso vai só ajudar nós a crescer, vai dar mais audiência para nós. E lá depois vai ter um ícone também para contribuir para a casa da Alexandrina, que não está pronto ainda esse. Mas nos próximos vídeos daqui um tempo já vai ter esse ícone, que aí não precisa nem ir no banco para contribuir. É uma coisa bem legal, acho que é PayPal que eles vão fazer. Mas então é isso, gente. Alexandrina, você segura para mim? Que agora eu vou dar os meus abraços, porque os abraços... Acho que ninguém ligou mais pra Alexandrina e não tem abraço pra ela. Eu vou mandar. Você vai mandar? Eu vou mandar pra... Então vai mandando. Eu vou mandar pra dona Nadir e a Lívia, que é a neta dela, uma menininha de 3 anos. Um abraço, Lívia e dona Nadir. E pra... Abraço. Um abraço pra todo mundo que não me ligou essa semana, mas eu tô mandando um abraço pra vocês tudo. Tá. Então agora sou eu? Agora é você. Você não quer mandar um abraço pra ninguém? Eu quero mandar um abraço pra Betânia e pro Fernando. Ah. Olha, gente fina, gente. Eu fiquei assim até emocionado com a atitude de vocês, sabe? Eu achei muito legal e acho que isso vai ser o primeiro passo do nosso próximo jeito de trabalhar. Muito joia. Abraço pra você, Fernando. Abraço pra você, Betânia. Eu vou mandar um prêmio. Então, manda. Abraço pro Fernando e pra Betânia, que tá ajudando a gente. E pra minha filha lá na Unip, pra minha filha lá em... Como é que é o nome? Esqueci. Você não sabe onde tá sua filha, Alexandrina? Como assim? Como assim? Guararema. Guararema. Ah, eu que sei onde tá a filha dela. E pra Loi, lá no Colinas. Um abraço, Loi. Um abraço, pra todo mundo. Vai lá, Valdomiro. Betânia, um abraço pra você, minha querida filha. Eu amo muito você. E agora, mais do que nunca ainda, precisa dar essa força mesmo. Você tá dando pra mim, para Alexandrina, o Chico, ajudando nós cada vez, levantando nosso sucesso nesse trabalho que a gente faz. Muito obrigado e Deus abençoe todo dia da sua vida. Fernando, meu genro, muito obrigado também. Gosto de você, também. Tchau. Beijo para vocês. Tchau, parabéns pela educação que você deu para sua filha, viu? Ela é muito jóia. Pai educado tanto quanto ela. Não, eu acho que... Mais ou menos. Os filhos têm tudo a ver com o pai, não fica com inveja não, Alexandre. Não, mas eu sou educado. Filme, não. E sem dar pancada. Claro, claro. Sem dar pancada, porque pancada não resolve. É criar com amor e carinho. É isso aí, tá certo. Gente, agora a minha enorme lista de abraços aqui, que eu tenho a paciência de anotar aqui, ó. Marta e Virgílio de Taboão da Serra, um abraço. A Luísa de Amparo, São Paulo, um abraço. O Braz Paiva de Rio das Pedras, um abraço. Roseli de Itaquaquecetuba, um abraço. Liliane de Londrina, um abraço. A Kelly de Porteira, Ceará, um abraço. Luciane de Montemor, São Paulo, um abraço. Rosângela de Vitória, Espírito Santo, um abraço. A Inês Lima de Igarapé, Minas Gerais, um abraço. Rafaela Isabela de Ibirité, Minas Gerais, um abraço. Maria Luísa de Campos Novos, Paulista, um abraço. Cleonice de Lisboa, Portugal, um abraço. Kátia Elisandra de São Luís do Paraitinga, um abraço. Carmo Araújo, de Vitória de Santo Antão. Um abraço. Dona Helena Muniz e seu Tiago Neves, de Betim. Um abraço. E Adriana Moura, de Angra dos Reis, Rio de Janeiro. Um abraço. Gente, brigadão. Obrigado, gente. Que Deus abençoe hoje e sempre. Amém. Amanhã tem mais. Amanhã vai ter o pastel de...
milho. De milho. De farinha de milho. De farinha de milho. Que você aprendeu com o seu Pedro. Que eu aprendi com o seu Pedro. Legal. Gente, até amanhã. Quem quiser contribuir com a Casa Alexandrina, ainda tem no fim do vídeo ali os dados bancários. Gente, brigadão. Um abraço. Deus abençoe a todo mundo. Um abraço a todo mundo. Eba. Enfechei meu braço. Obrigado, gente. Tchau, gente. Até amanhã. Amanhã tem mais. Amanhã estamos aí. Vai. A musiquinha agora. A musiquinha? É, tem a musiquinha, só que a musiquinha depois, né?